aquela série que você não dá nada para ela, assiste porque não tem muita opção, mas quando vê, você já maratonou a série toda e se apaixonou por ela. Hoje nós vamos falar de Lovesick, uma série da Netflix que é exatamente dessa forma, que muito provável você não conhece, mas merece muito assistir. Na introdução do vídeo, eu assisti Lovesick porque eu não tinha muita opção para assistir do que assistir. É claro que eu tenho uma gama de séries incríveis para assistir, porém eu queria uma série que tivesse poucos episódios e que tivesse os seus episódios curtos, porque eu estava me preparando para a prova da OAB, então eu queria uma série nesse formato. E dando uma olhada no acervo da Netflix, eu me deparei com Lovesick. E no primeiro episódio eu falei, ah, a série é boa, vou continuar assistindo, mas nada que me fizesse apaixonar pela série. Mas conforme os episódios foram passando, eu fui percebendo que a série era muito boa, que valia muito a pena assistir. A série tem um formato bastante interessante, a forma que a história é construída. Bem, Lovesick é uma série inglesa da Netflix, de somente 3 temporadas e 22 episódios, que tem mais ou menos uns 20 minutos de duração. Então é uma série que, se você gostar, você vai maratonar ela muito rápido. E é uma série meio que comédia romântica, o que não é tão comum em séries, mas eu gostei bastante. Eu gosto de, às vezes, me permitir assistir esse tipo de coisa, apesar que eu busquei Lovesick sem saber muito do que se tratava. E a história, ela é centrada em Dylan, um cara de em torno de seus 30 anos, mais ou menos, que descobre que tá com clamídia, uma doença sexualmente transmissível, e ele então se vê na obrigação de avisar as suas parceiras sexuais anteriores de que ele está com essa doença, então, portanto, elas também podem estar e que elas deveriam fazer exame. Então, conforme Dylan vai procurando essas parceiras para lhe dar esta notícia, nós vamos conhecendo um pouco mais sobre esse personagem e sobre a sua formação. Então, como ele vai de encontro a parceiras do passado, a série, ela faz vários flashbacks. Então, a série vai alternando os momentos no presente e no passado em que o Dylan conheceu essas parceiras. Apesar do Dylan ser o nosso protagonista e o foco ser muito na sua formação, ao longo das 3 temporadas, nós também vamos conhecendo seus colegas de quarto, principalmente o Luke e a Ivy, e também um terceiro colega de quarto. Então, nós vamos acompanhando a formação não somente do Dylan, mas também dos seus colegas de quarto. Não sei porque eu me lembrei bastante de How I Met Your Mother enquanto eu assisti a série. Não porque nós temos colegas de quarto que moram juntos no mesmo apartamento, mas pelo Dylan, porque assim como o Ted, ele se apaixona muito facilmente, quando ele encontra uma mulher, ele acha que é a mulher da vida dele. Dylan também tem esse perfil de se apaixonar loucamente, de viver várias fases de um relacionamento em um curto espaço de tempo. E assim como o Ted é formado, moldado pelos relacionamentos que ele teve ao longo de sua vida, Dylan também passa por isso até chegar na terceira temporada. E como eu disse, a série é uma comédia romântica e o humor dela é muito bem construído. Não é aquele humor muito escancarado, tipo que é uma comédia, não. É uma comédia romântica, mas com humor bastante sutil, mas que te faz rir em diversos momentos. Mas também é uma série que, como ela busca construir personagens complexos, em diversos momentos nós temos reflexões bastante interessantes e que muito provável pode te fazer chorar, se emocionar junto com os personagens. Personagens esses que são bastante interessantes. Ao longo das 3 temporadas, eu fui me apegando a cada um deles e entendendo um pouco melhor por que que o Dylan, o Luke e a Ivy eram daquela determinada maneira, e buscando compreender um pouco mais sobre esses personagens, sobre determinados aspectos do seu perfil que, por exemplo, eu não concordava. Então, esses são os meus comentários acerca de Lovesick. Eu busquei mostrar um pouquinho para vocês a minha perspectiva da série, sem contar o que eu não devia a vocês. Eu espero que vocês tenham ficado com vontade de assistir essa série. Se você tem Netflix, assista e dê uma chance, que eu tenho certeza que você vai gostar bastante. Então é isso. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, curta o vídeo, comente, conte para mim se você já assistiu Lovesick e, se não, se você gosta de séries nesse formato. É isso. Obrigada e até mais.